Opa, fala! Tudo tranquilo? Romar, vamos falar de Monster Hunter neste vídeo, não de um Monster Hunter específico. Vamos levantar aqui o histórico, na verdade, não o histórico completo. Eu vou pegar alguns exemplos de jogos passados da franquia, dar uma olhadinha ali nos monstros, como é que a Capcom faz com a parada, para então poder especular alguma coisa, falar alguma coisa sobre o futuro do Monster Hunter World, né? Então, dá uma olhadinha no histórico, né, pra depois tentar fazer a adivinhação, entre aspas ali, né? Bora lá então, roda aí. Monster Hunter é uma franquia que tem muito, muito jogo, muito monstro, spin-off, cara, tem muita coisa de Monster Hunter. Então é por isso que eu não vou falar do histórico completo de todos os jogos aqui, porque senão a gente vai acabar só lá em 2020. Então eu separei só alguns títulos aqui pra gente ver o que a Capcom faz, para ter uma base, né, para poder falar, tentar falar do futuro do Monster Hunter World. Eu vou focar aqui na quantidade de monstros que cada jogo tem. Por quê? Porque é o que eu mais vejo pela internet, até nas minhas live streams e tal, é a galera falando na expectativa de que o jogo receba, Monster Hunter World receba novas atualizações, novos monstros, né? Sempre tem aquela, caramba, cadê os monstros novos e tal? Quando é que a Capcom vai lançar essa bodega aí? Enfim, sempre tem essa expectativa de lançamento de coisa nova, de monstro novo, né? Então vamos focar na quantidade de monstros, que aí a gente vai ter uma noção de como é que a Capcom faz. Começando com Monster Hunter 3, o Tri, que ele foi lançado em 2010 para a plataforma da Nintendo, né, Wii. E nesse lançamento ele entrou com 18 monstros, né? No total são 18 monstros grandes, tá? Eu não vou contabilizar os monstros pequenos, só os monstros grandes. Então, o 3 foi 18 monstros grandes. Desses 18, 15 são novos. No 3 só teve 3 repetecos, né? No Monster Hunter 3 só teve 3 monstros repetecos. Que eu digo assim, que vieram de outros jogos, dos jogos anteriores a ele, né? Então, dos 18, 15 novos. Bem pouquinhos, se você dá uma olhadinha nas wikis aí da vida, você vai ver que ele é um dos que tem menos monstro. Acho que só o primeiro tem menos. O primeiro, o Monster Hunter 1, tem 17. E o 3, ele tem 18. Monster Hunter 4, lançado em 2013, ele entrou com 51 monstros. A diferença é bem bruta, né? Do 3 pro 4. Entrou com 51. Desses 51, 14 são monstros grandes novos. De monstro novo ficou ali na mesma média, né? 15, 14. Mas no geral, sim, é muito mais monstro, né? De 18 para 51, é bastante. E, por fim, o Monster Hunter World, lançado em 2018. E, até o momento em que eu estou gravando esse vídeo, ele tem 34 monstros grandes. Desses 34... 20 são novos. Ficou bem ali esmagado no meio, né? Se você pegar a série principal do Monster Hunter 1, 2, 3, 4 e World, né? Tá bem ali na, fica em terceiro, se não me engano, na quantidade de monstros. O campeão é o 4, que tem bem mais monstros, né? Acho que é 51. O segundo, o Monster Hunter 2 tem 40 e alguma coisinha e tal. Mas enfim, eu só separei esses 3 pra poder ter uma noção, né? O Monster Hunter 3 com 18, o 4 com 51 e o World agora de 2018 com 34. Mas vamos continuar detalhando isso, vamos continuar detalhando essa parada. Vamos voltar lá pro 3. Depois do lançamento do Monster Hunter 3, a Capcom lançou, além de outras coisas, né? Lançou o Monster Hunter 3 Ultimate. É um jogo derivado, né? É uma nova versão do Monster Hunter 3. E essa versão, ela tem 52 monstros, cara. A diferença é bem gritante, né? Na versão base do jogo, foram 18. Na versão Ultimate, foram 52 monstros, cara. Mais que o dobro, né? Então, aumentou bastante a quantidade de monstros dentro do jogo. Teve também um outro Monster Hunter 3, que é a versão PSP, é o 3RD,
que esse Monster Hunter lançado em 2010 teve, tem, né, no caso, ele existe ainda, né, tem 40 monstros, né, que é uma versão pro PSP. Voltando então pro Monster Hunter 4, lançado lá em 2013, a Capcom fez exatamente a mesma coisa que ela fez com o 3. Tem o Monster Hunter 4 com 51 monstros e ela lançou o Monster Hunter 4 Ultimate, que é uma outra versão do mesmo jogo. Reempacotou e revendeu. E essa versão tem 75 monstros. Teve um aumento também considerável, né, cara? 24 monstros a mais aí, é isso? É bastante coisa, né? Em termos de número mesmo, aumentou bastante em tamanho também, né, o jogo. Porque quando você adiciona monstros, você adiciona... Enfim, vamos nos manter aqui aos números, né? O 4 com 51, o 4 Ultimate com 75. Teve um aumento também considerável. Em comparação à versão Ultimate do terceiro, né, é muito grande também. O Monster Hunter 4 Ultimate com 75 e o 3 Ultimate com 51. É bem gritante, né, a diferença. Vamos voltar para o Monster Hunter World então. E agora, né? Agora não tem Ultimate. Mas deu para poder pegar a ideia aí de como é que a Capcom faz com os jogos, né? Ela lança um jogo base e desse jogo base ela lança outras versões com conteúdo diferente, conteúdo a mais no caso, né? E ela reempacota e revende. É isso que a Capcom faz. Inclusive ela faz isso com outras franquias, por exemplo, o Street Fighter. Você tem Street Fighter 4, Super Street Fighter 4, Super Street Fighter 4 Deluxe, Super Street Fighter 4 Deluxe Cassette Edition. Enfim, ela fica reempacotando as paradas. Dragon's Dogma, tem o Dragon's Dogma clássico, depois do Dragon's Dogma clássico eles lançaram o Dragon's Dogma Dark Arisen. Aí eles reempacotaram e revenderam o jogo, como se fosse um outro jogo, Dragon's Dogma Dark Arisen. Então, baseado nesse comportamento da Capcom com as franquias dela e também no próprio histórico do Monster Hunter, eu acredito que existe uma possibilidade bem real da Capcom ou lançar uma DLC paga, né, cobrando e mete o conteúdo lá, como se fosse uma versão Ultimate. Ou lançar realmente uma versão com o nome Ultimate lá, reempacotar o jogo e vender. Eu acho difícil, eu acredito, né? Pode ser que eles façam, pode ser que eles não façam, que eles não vão reempacotar o jogo, tá? E revender ele com o nome Ultimate. Eu acho que eles vão colocar uma DLC paga. Coloca aí nos comentários aí o que, que você acha. Mas a possibilidade é muito real, né? Se você olhar o histórico da franquia, é sempre assim que os caras fazem. Então, cara, como é que eu faço com relação a esse esquema dos monstros novos? É a minha pessoa, Roma. Eu baixo as minhas expectativas, cara. Por exemplo, eu tô gravando em 2018, aqui no final de novembro, né? Pode ser que no dia seguinte da gravação desse vídeo aqui, a Capcom anuncie um monstro novo. Pode ser que não. Pode ser que em 2018 nem tenha mais monstro novo. Pode ser que a Capcom coloque um monstro novo. Não tem como a gente saber com 100% de precisão quando que a Capcom vai fazer o quê, né? Então, eu baixo totalmente as minhas expectativas. Velho, pra mim é o seguinte. Eu comprei o jogo em janeiro. Até hoje eu jogo. Então, aquela grana que eu paguei em janeiro, eu já joguei todinha. Já tô no extra. Claro, não confunda. Obviamente que todo mundo quer monstro novo, né? Por mim, cara, se a Capcom metesse toda semana um monstro, eu tava feliz da vida aqui. Acho que todo mundo, né? Mas a gente tem que ser um pouquinho pé no chão com relação a isso, porque a Capcom vai meter isso aí todo mês um monstro novo. Não tem muito sentido, sacou? Atualmente eles estão colocando os monstros arqueguerridos, que é como se fosse um novo nível de dificuldade ali, derivado do que já existe, são os dragões anciões um pouco mais fortes do que os dragões anciões aguerridos, né? Alguns muito bons, por exemplo, o Arrasak e o Shenojwa, para mim são os dois melhores. Coloca aí nos comentários quais são os seus preferidos. Acho que o Arrasak e o Shenojwa foram os dois melhores. No momento não, ainda não tem o Nergigante, então no momento que eu estou gravando esse vídeo só falta o Nergigante. Só falta o Nergigante. E evento, cara, evento não vai ser aquela parada que vai agradar a todo mundo, com certeza. Nada nesse mundo que você faça
você vai conseguir agradar todo mundo. Isso aí é de praxe, né? É, vai ter evento ruim, vai ter evento que eu vou achar ruim e você vai achar bom. Vai ter evento que você vai achar bom, vou achar ruim. Isso é normal, cara, né? Porque cada um é cada um. As pessoas são diferentes. Dá bem, né? Já pensou se todo mundo fosse igual? Aí tava na bosta. Mas enfim. Eu também tenho meus problemas com os eventos da Capcom e tal. Eu, como jogador, acho que tem umas coisas que devia ser diferente e tal. Mas você não vai me ver dando rage na Capcom. Porque eu boto mó fé no que eles estão fazendo aí com Monster Hunter. Tem que meter conteúdo mesmo. Mesmo que seja uma parada que podre. Nesse caso, aquele ditado lá de... se for pra fazer merda, é melhor não fazer. Eu acho que não se aplica. Cara, Capcom continua dando suporte pra essa parada aí. Botando evento, botando festival. Boto mó fé. Pra manter o jogo deles vivo. Sacou? É por isso que eu não dou nenhum tipo de rage, nem nada. Mas é óbvio que eu tenho os meus problemas também. Com relação, por exemplo, a esses Ark Aguerridos aí. Eu acho que essa porra aí fica travada em merda de evento. Não é legal. Mas, né? Deu pra pegar a ideia aí do que eu... Acredito eu, do que eu queria falar. Que eu quero falar. Que deixar claro aqui no vídeo. E pra fechar o vídeo aqui, vamos colocar um Generations aí na tela. Porque é jogão também. E o pessoal, ele usa muito Generations como parâmetro pra número de monstros, tá? Eu acho que não tem muito sentido você pegar o Generations, porque ele é como se fosse uma coletânea, sacou? Tem muito monstro, muito repeteco mesmo. Nossa, muito mesmo. Mas enfim, é jogão também. Generations aí pro 3DS, que tem 3DS, né? E também tem o Generations Ultimate, que saiu pro Switch. O Generations tem 71, cara, a versão base. 71 monstros, cara. Coisa pra caceta. A versão Ultimate, né, Double Cross ou Generations Ultimate, eu tô fazendo aí no canal, tá o jogo, dá uma passadinha aí na playlist depois, se você tiver tempo, desse Monster Hunter, tem 93, cara, monstros, então saiu de 71 versão base pra 93, cara, eu falo pra vocês, eu tô fazendo aí, a gente até completou o rank baixo, tem muita coisa o jogo. Muita mesmo aí, a galera do 3DS e do Nintendo Switch tá bem servida aí com o 3 Ultimate, o 4 Ultimate, Generation Ultimate, né? Double Cross, no caso, o Ultimate saiu pro Nintendo Switch. Mas enfim, só um lembrete, o vídeo aqui não tem a intenção, o objetivo de promover, não sei nem se existe isso, mas eu vou falar, de promover competição entre os jogos, qual que tem, qual que é o melhor, qual que é o que tem mais mãos, não. Todos que eu botei a mão são foda. Monster Hunter, eu sou um novo jogador, eu comecei no Monster Hunter World. E aí eu fui pegando os jogos mais antigos pra poder dar uma olhada. Eu tô com o... Agora eu tô no 3 Ultimate, aí tem o 4 Ultimate na fila pra poder destroçar, né? Aí eu vou indo na ordem, eu joguei o Freedom Unity, o 3 Ultimate agora, que tem aquele, né? Aí o 4 Ultimate, enfim. Deixa aí nos comentários qual que você jogou, qual que você gosta mais. Beleza? Um abração, falou, tchau.